quase caindo, velho. Olha. Matheus, não me ataca, cara. Senão eu vou ter que amarrar você. Ai! Ai! Para, para! Ai! Ai! Caramba! Ai, meu Deus do céu! Matheus, para, velho! Caramba, meu próprio amigo tá tentando me atacar, você é louco? Ainda bem que ele ficou meio que surdo com os tiros. Rapaziada, mano, é o seguinte, acabei de chegar aqui de volta na lenda, ó. Busquei a corda. Deixa eu desligar a moto aqui, mano. Vou deixar até a chave na moto aqui. Por quê? Preciso entrar em silêncio aí, ó. Eu trouxe a corda aqui, mano. Agora vamos ver se eu vou conseguir amarrar ele de alguma forma, né? Tomara a Deus que sim. Da última vez aí eu tive que ir lá em casa buscar a corda. Como vocês puderam ver no vídeo, né? Eu saí correndo aí, ele tentou me atacar. Tive que largar ele aí. E voltei ainda hoje, mano, pra mim tentar salvar ele. Porque eu não ia largar meu amigo aqui a noite inteira sozinho, sem luz, sem nada, né? Quer dar um medo. E vai saber se ele não se destransforma aí durante a noite e acontece algum problema. Então eu vou tentar chamar ele e vou estar preparando meio que essa corda aqui em algum lugar. Ou vou tentar dando um tiro no pé dele, pra daí ele cair e eu amarrar ele. Matheus! Tô ouvindo barulho dele já, rapaziada. Meu Deus do céu. Cara, o que eu não faço com um amigo, hein? A corda tá aqui, eu não sei se vai resolver muita coisa, não. Tomara a Deus que sim. Por mais que seja pequena essa corda aqui. Aí hoje eu trouxe a pistola aqui, que ele tinha derrubado, né, no chão. Será que eu subo lá em cima de uma... Será que eu vou fazer, rapaziada? Eu vou ver se eu consigo subir aqui em cima da casa. Pra daí ver se eu consigo acertar ele com a corda. Pô, a corda ali em cima. Aqui em cima, aqui a corda. A lanterna também. Ainda tá subindo aqui em cima. Aí. Caraca, consegui. Aqui. Aqui já tô ouvindo ele. Aqui a corda eu vou deixar aqui, ó. Matheus! Aparece! Olha pra vocês verem como é que tá a situação aqui em cima, mano. Parece que estão quebrando, ó. Algum bicho tá quebrando tudo. Subindo aqui em cima. Pode ser até ele, né? Ô, Matheus! Aparece, mano! Vamos ver. Eu tô ouvindo ele correr. Tá enxergando eu, não. Ele não me viu, cara. Rapaziada, ele não me viu, mano. Isso já é um bom sinal. Opa, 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 opa. Uma coisa mexeu aqui, hein? Ué? Mexeu o que aqui que não tem nada? Como é que esse galho mexeu? Ué? Ai, caramba. O galho tá mexendo, não tem nada aqui, mano. Mexe de novo.
Matheus, cadê você? Olha aqui. Ai! Ai, caramba. Vocês subiram. Sai! Eu vou atirar. Acertei na parede, mano. Senão ele ia subir aqui em cima, cara. Ai. Se ele subir pelo lado de dentro, eu consigo tacar a corda nele. Matheus! Ô, mano! Se você estiver me ouvindo, tenta subir lá pelo lado de dentro, que eu tô aqui em cima. Eu tô aqui em cima, ó! Sobe aqui em cima! Ele tá achando que eu tô lá dentro, rapaziada. Eu vou ver se ele consegue ir lá dentro. Eu tô aqui em cima, ó, preso, ó! Aqui dentro, ó! Ah, rapaziada, funcionou. Ele vai tentar subir lá em cima. Aqui dentro, mano, socorro! Aí, tá subindo. Meu Deus do céu. Vamos ver. Aqui não dá pra ver. Que aqui já é mais alto. O único lugar mais alto que tem é aqui. Ô, Matheus! Tô aqui em cima, mano! Rapaziada, eu acho que ele tá subindo. Ai! Ai, meu Deus do céu! Que susto! Subiu! Agora ele tá preso lá em cima, mano. Agora eu tenho que descer lá. Ai, sai! Rapaziada, eu vou tentar prender ele aqui com a corda. Matheus! Caramba, mas eu tô que tá me prendendo. Aqui! Vou amarrar ele aqui, rapaziada. Amarrei! Peguei a mão. Dá a mão! Meu Deus do céu! Amarrei aqui, rapaziada. Passei a corda na mão dele. Prendi. Já era. A corda. Prendi a mão dele, rapaziada. Agora vou tentar prender aqui na... pra ele não fugir. Aqui. A mão dele tá presa aqui. Ali. Meu Deus do céu, cara. Eu vou ter que acertar a perna dele agora pra ele cair. Acertei. Acertei ele? Será que essa corda aqui vai dar conta, pessoal? Eu não quero ficar apertando muito a mão dele, não. É só pra ele ficar lá em cima. Agora vou ter que subir lá em cima. Ai, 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 caramba. Nossa senhora. Ah, subi. Desci, quer dizer. Agora que ele tá preso lá, rapaziada, agora eu consigo mexer com ele. Porque senão ele tava feroz e tava tentando me atacar, né? Agora eu vou tentar ajudar ele. Deixa eu pôr a lanterna aqui. A lanterna aqui em cima. Vamos ver se eu consigo colocar aqui. Prendi ele. Olha lá, tá preso, cara. Ele tá preso. Mano, olha o tanto de pelo que tem aqui em cima, cara. Ai, meu Deus do céu. Tem que tá subindo aqui. Vou amarrar ele e eu quero ver como que eu vou descer ele. Ai, aguenta aí, cara. Aguenta aí, mano. Ai, subi. Tá amarrado pelo lado de fora agora. Vou desamarrar ele aqui. Desamarrar. Quase que ele me corta, mano.
Vou tentar amarrar ele aqui agora. Amarra a perna dele. A mão. Pelo menos, cara. Caramba. Amarra pelo menos a mão. Pra ele não fugir e não tentar me atacar. Aqui. Meu Deus do céu, rapaziada. Ele tá cheio de pelo. Tá cheio de poeira aqui também. Matheus, agora eu vou descer e vou ver se ele consegue descer pulando, mano, porque eu sei que ele consegue. Rapaziada, cara, é complicado, mano, lidar com essa situação. Não tenta me atacar, não, mano. Tá difícil pra descer. Consegui, consegui. E aí, Matheus? Ai, meu Deus do céu, cara. Agora eu vou ter que descer aqui. Matheus! Vem me atacar! Rapaziada, agora eu vou ter que pegar e esperar ele descer. Segurar a corda pra ele vir seguindo eu. E pôr ele na moto, amarrar ele na moto e ir embora. Vou pôr a pistola na cinta aqui, cara. Tô até passando mal, mano. É triste ver uma situação dessa. A perna dele balangando lá. Ai. Ui, tá caindo pelo, mano. Tá caindo pelo do corpo dele. Acho que ele não tá conseguindo descer, mano. Minha perna. Tá presa a perna dele. Por isso que ele não tá conseguindo descer, rapaziada. Olha lá, mano. A mão dele tá preta, cara. E agora? Lascou, hein? Lobisomem, tenta vir me atacar! Tem carne fresca aqui! Olha ele descendo, mano. Caraca. Vixe, Maria. Será que escapou da corda? A corda tá nele. A corda tá nele ainda, rapaziada. A hora que ele descer, mano. A hora que ele descer, eu vou pegar a corda. Ai, meu Deus do céu. Desceu. Tá amarrado. Vem. Tá vindo, rapaziada. Puxar a corda por aqui. E a lanterna já tá até acabando. Não, não. Não nada, mano. Você tem que ir embora, cara. A gente vai lá pra chácara agora. Olha aí, rapaziada. Não tem jeito, cara. Ai, tá tentando morder a corda, velho. Você é louco? Olha. Tá mordendo a... Vem! Ai, como é que eu vou passar aqui no meio desse mato? Ai. Amarrar ele na bisa ali agora. Senta aí! Senta aí! Tá babando, mano. Passar a corda aqui e amarrar. Pra ele não escapar, não. Ai, já era. Amarrei dos dois lados aqui agora. Amarrei aqui. Eu acho que eu vou puxando ele, cara. Não quero nem saber. Vem sim. Eu vou puxar ele, rapaziada, ó. Aí, montou aqui atrás? Ai, meu Deus do céu. Ai! Ele tá tentando... Mano, eu amarrei a boca dele, rapaziada. Por isso que ele não tá conseguindo me morder. Ele tá caindo. Eu vou levar o mais rápido.
Eu vou levar ele o mais rápido possível lá pra chácara, cara. Para com isso, mano. Não. Eu vou tentar deixar ele fora da lua cheia, pessoal. Não. Casa. Tem que abrir a porteira aqui, agora lascou, hein. Meu Deus do céu. Rapaziada, eu vou ficando com esse vídeo por aqui, mano. Amarrado ele já tá aqui. Eu vou largar até a moto ligada aqui, que eu vou tentar. Ai, meu Deus do céu. Olha lá, velho. Caramba, mano. Vou ter que abrir a porteira aqui agora e vou passar com ele com a moto. E é isso, rapaziada. Aguardo vocês no próximo vídeo. Que foi, mano? Que foi, cara? Meu Deus do céu. Matheus? É você, mano? Que? Ai, caramba, desliga essa moto aqui. Que foi, cara? Como é que você se soltou? Que? Olha a lanterna como é que tá perto de você, mano. Tá ficando fraca. Essa corda. Tá doido? Que? Corda aí. Mano, essa corda aqui tava amarrada a você, velho. Você é louco? Tô sentindo. Vamos lá pra chácara agora. O corpo doendo. Vamos pra chácara agora, mano. Monta aí na moto, vamos lá pra chácara. Abre a porteira lá rapidão. Abre a porteira lá e vamos pra chácara. Vai, vamos pra chácara, que se lasque. Vamos pra chácara agora, né? Tem que sair daqui agora. Urgente, ó. Eu tô sentindo umas coisas saindo do meu corpo. Tá sentindo o quê? Pelo. Ai. Mano, Matheus, abre aqui essa porteira, mano. Vem aqui. Vem aqui. Abre aqui a porteira, mano. Vai, cara. Abre logo a porteira. Segura aí. Segura aí, mano, senão eu vou ter que largar você amarrado aqui. Pessoal, vou tentar sair com ele aqui o mais rápido possível. Tamo junto aí, até o próximo vídeo. E, cara, vou ter que amarrar ele de novo, mano, porque ele escapou da corda. Se acontecer alguma coisa, lascou. Tô bem. Tá bem nada.